Cara, eu jamais imaginaria que Cyberpunk seria tão absurdo de uma forma negativa como tá sendo, cara. Sério, é algo meio difícil de se imaginar. E, cara, olha onde Cyberpunk chegou, sabe? Tipo, 2020 não cansa de decepcionar a gente e parece que cada vez é pior, sabe? E eu arrisco a dizer que talvez a gente tenha muitas notícias negativas sobre Cyberpunk ainda, mesmo essa sendo muito bizarra, sabe? Bem, talvez vocês já estejam sabendo, não sei, né? Porque todo mundo falando disso agora, que Cyberpunk foi simplesmente removido da loja da Sony. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso também, mas sobre como foi a queda da CD com esse jogo. De forma bizonha, cara, sabe? É algo meio surreal, se for parar pra pensar. Eu não imaginaria isso, mas a CD se tornou mais uma das empresas nesse meio de jogos, com tantas empresas aí bem escrotas, onde dá pra contar no dedo empresas que realmente são boas aí, né, e que trazem jogos direitinhos para os seus consumidores. Deixa seu like aí, se inscreve no canal e vamos falar aqui dessa desgraceira que tá acontecendo com Cyberpunk e que não para, velho. É cada vez uma bomba nova aí desta desgrama aí que tá acontecendo com o jogo, né? Cara, a CD, ela é uma empresa muito interessante no seu histórico, assim, né? Para não falar, uma empresa muito boa até antes de agora, né? Porque a CD, ela fez meio que milagre com os seus jogos, com os seus produtos, né? Ela começou como uma empresa, como tipo a maioria das empresas indies, com baixíssimo orçamento. E para uma empresa de baixo orçamento, com pouca experiência, ela começou fazendo um trabalho incrível com The Witcher 1. Embora o jogo ele tinha muitos problemas, não problemas, e sim limitações pela própria empresa, né? Como na sua questão de gameplay, que é algo bem ruinzinha, bem fraca e datado pra caramba, mas que ainda assim com The Witcher 1 ela conseguiu pegar, adaptar uma série de livros, transformando ela num jogo interessante, com ótimos personagens, com ótimas opções de diálogos, escolhas, abordagens de quests, uma história simplesmente sensacional. E a gente consegue ver que a CD, ela sempre se preocupou muito com seus produtos, porque a gente vê que em The Witcher 1, ele era um jogo limitado, por causa das limitações mesmo da empresa. Aí a gente consegue ver que a CD, ela pegou toda aquela confiança que os jogadores colocaram em The Witcher 1, os ganhos dela mesmo, né, de vender o jogo, e ela aplicou isso pra melhorar o máximo que ela poderia com The Witcher 2. Então The Witcher 2, ele é um salto muito bom em relação ao The Witcher 1. E, né, depois de The Witcher 2, a gente vê que ela pegou e conseguiu se superar mais ainda, lançando até então o mais famoso do seu título, The Witcher 3, que foi onde ela se tornou uma empresa muito consagrada. Então a gente vê que a CD, ela sempre investiu muito nos seus projetos para fazer saltos gigantes, né? De The Witcher 1 para The Witcher 2 é um salto considerável, e do 2 para o 3, então, nem se fala. Fora o carinho que a CD teve em lançar as DLCs próprias de The Witcher 3, como se fossem basicamente do tamanho de um jogo novo, né? Mas como uma DLC que acrescentava tanto conteúdo, que foi aí que a galera ainda gostou mais dela. Então ela sempre fez conteúdos muito bons e, pra mim, de forma honesta, ela sempre foi ao seu limite para trazer o máximo que ela conseguiria trazer, né? Então ela sempre fez isso, e se ela tivesse, sei lá, mais orçamento, ela tentaria usar esse orçamento para melhorar esse seu jogo. Essa é a visão que a gente tinha da CD Projekt, né, até então. E como sempre, né, cara, para você conseguir confiança de alguém demora muito, mas para você destruir essa confiança basta um piscar de olhos, que simplesmente tudo destrói. É muito mais fácil você destruir confiança do que você conseguir confiança, e foi isso que aconteceu com o Cyberpunk. A CD, embora ela tenha crescido muito, pra mim ela ainda é uma empresa inexperiente em muitos pontos. Isso se provou conforme foram feitos os adiamentos de Cyberpunk, né? A estipulação de datas de Cyberpunk foi uma coisa bem errada, em ela ter ficado estipulando datinhas certinhas e ficar adiando, ao invés de colocar uma data um pouco indefinida. E também do fato dela ter hypado, criado muita expectativa sobre seu mundo aberto, e não ter conseguido fazer isso, cara. Isso foi algo bem amador, e pra mim isso mostra ali que, por mais que a CD tenha se tornado uma empresa muito consagrada, ela ainda é uma empresa um pouco inexperiente, eu poderia dizer. E com os acontecimentos agora recentes, fica mais provado isso ainda, como a empresa tem algumas atitudes que mostra que ela ainda não é uma empresa que sabe o que tá fazendo ali no mercado. Mas infelizmente, a CD Projekt com Cyberpunk
não por pressão dos jogadores, e sim por pressão mesmo, acredito, dos investidores, de ter colocado data, estipulado ali ano fiscal, essas coisas, ela escorregou feio, foi uma avalanche, na verdade, né? E que ela lançou Cyberpunk, obviamente, né? No tempo errado, um jogo que estava incompleto ainda, com muitos problemas, e principalmente o clássico dos problemas que estava tendo nos consoles, né? Isso aí é a história que todo mundo já sabe. Ela não conseguiu tempo o suficiente para polir os jogos para os consoles. E que sim, ela anunciou o jogo para os consoles, para o PS4 e para o Xbox, em todas as suas versões. Então ela tinha que entregar um jogo minimamente jogável. E não foi isso que aconteceu, obviamente, né? Todo mundo sabe que os jogos estavam rodando a FPS baixíssimos, né? Juntando com o grande problema dos bugs, os FPS baixos talvez foi o que mais incomodou, porque é algo muito mais difícil você conseguir jogar se o jogo ele não flui, né? Bugs, pelo menos você consegue tentar passar por cima, você se frustra, mas você consegue avançar na maioria dos casos. Mas aqui não, aqui além dos bugs ele era injogável nos consoles. E aí, né, é óbvio que quem comprou, muita gente confiando na empresa, comprou na pré-venda, às vezes comprou uma semana depois do lançamento, nem foi na pré-venda, chegou e se decepcionou por causa do gigantesco número de problemas. E aí foi só ladeira abaixo, né? Com tanta reclamação ocorrendo, a CD pediu desculpas e ela definiu, falou que ia dar reembolso para quem quisesse. E foi aí que começou o problema. Porque simplesmente ela pegou e falou: ó, a gente fez besteira, jogou tudo na mão das empresas, seja a Microsoft ou seja a Sony agora, e falou: ó, eles vão cuidar aí do reembolso pra vocês, né? E foi aí que começou as notícias da galera reclamando, principalmente que eu vi da Sony, em questão dos reembolsos, que tinha gente que não tava conseguindo o reembolso, e tinha muita gente tentando um reembolso com o jogo, porque realmente estava decepcionado, e começou a pesar, né? Porque você imagina, uma empresa gigante lança um jogo totalmente bugado no console, né? Você é o dono do console, a empresa lança, a empresa que arque com isso, né? Que é a empresa que decidiu lançar o jogo assim. Mas aí você imagina, a empresa vai e fala e joga o pepino pra você, que é o dono do console, e fala: ah, vê com o cara ali, ele vai te devolver o dinheiro, ele que se vira ali. E foi basicamente isso que aconteceu. Então a Sony deve ter visto um número gigantesco de reembolsos, a Microsoft também, obviamente. E nos consoles, reembolso, pelo menos a experiência que eu tenho com a Sony, tá? Eu não posso falar pelo Xbox, deixa aqui nos comentários se você tem alguma experiência. O reembolso da Sony é um pouco burocrático, é complexo. Então você imagina um reembolso que já é burocrático com milhares de pessoas pedindo. E aí foi que provavelmente o que aconteceu, porque não temos comunicado oficial da CD até a data que esse vídeo está sendo gravado, a Sony ficou chateada, provavelmente, e decidiu remover o Cyberpunk das lojas. Você não pode mais, se você entrar na PSN, o Cyberpunk não é mais comprável. Você não consegue mais comprar o jogo somente se você tiver uma mídia física agora. Simplesmente por causa disso. Então, a Sony emitiu um comunicado dizendo que se esforça ao máximo para garantir a satisfação dos clientes e por isso vai começar a oferecer reembolso integral para os jogadores que adquiriram o Cyberpunk 2077 pela PSN. Então, ela vai remover o Cyberpunk 2077 da loja por tempo indeterminado. Então ela confirma que se você comprou Cyberpunk pela loja online, né, ela vai começar o processo de reembolso de geral. Eu não sei quais são os critérios para isso, se você tem que ter não sei quanto tempo de jogo, ou se qualquer pessoa pode reembolsar. Isso é um prejuízo gigante para ela, porque ela, querendo ou não, ela ganha parte desse dinheiro da loja. E a finalização do reembolso pode variar dependendo do seu método de pagamento da instituição financeira, mas ela vai reembolsar todo mundo que se sentiu lesado por Cyberpunk 2077 nos consoles, que foram os consoles base, né? O PS4, o Fat, o Slim e o Xbox One, o Xbox One S. Então, ela vai reembolsar essa galera. Acredito que ela vai reembolsar até do Pro, eu acho que ela não tem essa distinção de consoles. Mas que, sim, ela vai fazer isso. E ela removeu o Cyberpunk, acredito que justamente por isso, né? Porque como tem altos números de reembolso e como a CD jogou o pepino pra Sony resolver, ela simplesmente falou: não, vamos tirar o jogo aqui. Quando o jogo resolver, provavelmente ele vai voltar pra loja. Então, não sei quanto é que vai voltar Cyberpunk pra loja, não sei se vai ser em janeiro, se vai ser nos updates de fevereiro, mas a Sony removeu, cara. Isso é algo histórico, é histórico. Um jogo famosíssimo, como Cyberpunk 2077, ser removido da loja da Sony. Isso só aconteceu com Batman Arkham Knight, mas foi na Steam, e a própria Rocksteady removeu, né, da loja da Steam. E aqui não, aqui foi algo
da própria Sony, porque a Sony emitiu esse comunicado, não foi nem a CD. A CD não chegou e falou, a gente vai remover até o jogo tá bom, a gente lança de volta. Não. Então isso mostra que a política da Sony expulsou basicamente o Cyberpunk das vendas da loja. Isso é algo que eu nunca vi na minha vida, é algo surreal. Se me falassem isso, eu jamais ia acreditar. Cara, é bizarro o que tá acontecendo com o Cyberpunk. É triste, né? Porque uma empresa que era amada por todo mundo, em um piscar de olhos, está se tornando a empresa mais odiada. E isso provavelmente vai refletir para sempre, cara. A Ubisoft hoje, depois de Assassin's Creed Unity, não é mais a mesma, nunca mais foi a mesma. Todo mundo hoje lembra da Ubisoft, a galera lembra simplesmente dos bugs. E eu acho que, infelizmente, isso vai acontecer com a CD Projekt no futuro. A galera vai ficar falando dela agora, lembrando simplesmente do ponto mais negativo da empresa. Isso é bem triste, como ela conseguiu se manchar simplesmente por amadorismo no seu lançamento, amadorismo na estipulação de datas e amadorismo por ceder à pressão da própria indústria aí e se comportar como todas as empresas, quer dizer, 90% das empresas se comportam querendo lançar os jogos às pressas, sempre lançando jogos bugados. Infelizmente, isso aí aconteceu, né? Vai ser um aprendizado para a empresa. Eu não sei como que ela vai se recuperar no futuro. Provavelmente só se ela fizer um The Witcher novo e o bagulho ser muito bom, que ela talvez consiga resgatar um pouco. Mas antes disso, vai ser aquela hype mais baixa, vai ser gente criticando, falando que o jogo vai sair bugado, o próximo jogo dela no caso. Se preparem, meus amigos, porque eu acho que ainda vai ter muito mais disso, porque o Cyberpunk não tá corrigido. Até corrigir, o jogo vai demorar. Sério, o jogo vai demorar pra ser corrigido. Você não vai ver um jogo 100% polido. Um jogo que era pra ser Cyberpunk, a hype que tava pro Cyberpunk, nunca vai ser aquilo que a gente tava esperando. Com update ou sem update, infelizmente. Isso daí, pra mim, é muito triste que aconteceu. E era isso. Eu queria, foi mais ou menos pra falar a notícia, meio que um desabafo também. Porque eu sou muito fã da CD, né? E isso é bem triste de se ver. E espero que a From Software nunca apronte uma dessa. Por favorzinho, From Software. Não decepciona meu coração mais. E, guys, esse aqui é o vídeo, infelizmente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo em si, não da notícia. Mas é isso. Deixa seu like, se inscreve no canal. Eu fico por aqui. Abraços e fui.